Olá, sejam bem-vindos de volta. Eu sou a Nune e você está no canal das Antigas, o canal que te leva a uma verdadeira viagem no tempo. Em 25 de agosto de 1976, estreava a novela Estúpido Cupido na TV Globo. A novela é considerada uma produção histórica porque foi a última novela exibida em preto e branco pela TV Globo. Além de histórica, a novela também foi um grande sucesso devido a alguns fatores. Primeiro porque ela trazia uma nostalgia enorme para os telespectadores, já que a novela se passava nos anos 60 e mostrava os costumes, a moda e resgatava inclusive as músicas da época. As incríveis aventuras da juventude. Segundo, que a trama era leve e girava em torno dos conflitos da juventude. E terceiro, que ela tinha como pano de fundo o sonho de Maria Tereza, a Tetê, de se tornar a próxima Miss Brasil. Se você for eleita Miss Brasil, você vai ter que ir para os Estados Unidos. Estados Unidos? Minha Nossa Senhora! O concurso Miss Brasil 1961, aliás, foi retratado com fidelidade. As cenas foram gravadas no Maracanãzinho, com os apresentadores originais do programa e com um público real de 10 mil pessoas. Ninguém do elenco sabia quem ganharia o título de Miss Brasil e Françoise Fourton se emocionou de verdade quando descobriu que sua personagem tinha ganhado o concurso. Para completar o clima, Celi Campelo, a artista mais pop dos anos 60, fez uma participação especial na trama, regravou vários sucessos e o LP da novela vendeu mais de 1 milhão de cópias. De lá pra cá, claro, muita coisa mudou e muita coisa aconteceu com o elenco de Estúpido Cupido. Alguns atores, como Neila Torraca, por exemplo, e Elizabeth Savala, se tornaram grandes nomes da teledramaturgia da TV Globo. Resultado. Depois você resolve isso. Eu acho que o Carniça vai ser preso. Dane-se! Esse cara tá pensando que é só... Outros, como o Ricardo Blá, que foi destaque na trama, seguiram trabalhando, mas com personagens de menor expressão. Aliás, o sobrenome Blá não é coincidência. Ricardo Blá é primo de Caio Blá. No quê? Fazendo o quê? Trabalhando, criando filhos. Ah, eu quero trabalhar num grande jornal. Outros atores, como Djanani Machado, sumiram completamente da TV. Djanani se isolou, cuidou dos pais e faleceu em 2022, aos 70 anos de idade. Há tempos, ela enfrentava problemas de saúde. Não, o pai falava que não dá, eu só não ouvi, tá? Alguns artistas que estiveram em Estúpido Cupido, como Oswaldo Lousada e Henriqueta Brieba, morreram consagrados e quase centenários. Oswaldo Lousada faleceu aos 95 e Henriqueta Brieba aos 94 anos. Outros atores, ao contrário, morreram extremamente jovens, com muita coisa ainda para mostrar. Foi o caso do ator Zanoni Ferriti, que faleceu apenas um ano depois de interpretar o Pedro em Estúpido Cupido. Zanoni morreu aos 32 anos em um acidente de carro em São Paulo. Uma coincidência estranha e curiosa envolveu a morte de outros atores de Estúpido Cupido. Todos morreram com a mesma idade. Heloísa Razzo, que se tornou a musa do biquíni amarelinho, viveu Ana Maria na trama. Depois da novela, Heloísa se tornou símbolo sexual, foi capa de revistas e participou de outras produções. Heloísa acabou se casando com um empresário e abandonou a carreira de atriz para trabalhar com o marido. Heloísa faleceu aos 64 anos, repentinamente, depois de sofrer um AVC. Tosqueira, tem um cabo lá fora querendo falar com o senhor. Mandou dizer que é urgente. Outra Heloísa que esteve em Estúpido Cupido também abandonou a carreira para se dedicar à família. Heloísa Millet foi a primeira musa do Fantástico. Em Estúpido Cupido, ela viveu Betina e, depois de participar de novelas como Te Contei e Feijão Maravilha, acabou abandonando as telas em meados dos anos 90. Vai resolver o grande sonho da vida dele, fazer Hamlet. Tá parecendo uma criança.
Heloísa teria se mudado para Minas Gerais e só voltou para o Rio de Janeiro para se tratar de uma doença séria. Heloísa Millet faleceu vítima de câncer em janeiro de 2013, também aos 64 anos. Françoise Fortin, a protagonista de Estúpido Cupido, chocou o público com seu falecimento repentino. Me leva pra mesa, por favor. Mais tarde, tá bom? Eu acho melhor me levar agora. Tá bom, eu te levo. Assim como Heloísa Millet e Heloísa Razzo, Françoise Fortin, que tinha uma aparência extremamente saudável e não aparentava a idade que tinha, também faleceu aos 64 anos nessa coincidência pra lá de estranha. Françoise foi vítima de câncer e deixou o filho Guilherme. Por último, outro ator da novela que também entrou para essa lista sinistra foi Carlos Kroeber. Carlos Kroeber estreou na Globo em Estúpido Cupido e na trama ele viveu o Frei Damasceno. Carlos Kroeber participou de vários sucessos da TV Globo e faleceu em 1999, vítima de insuficiência cardíaca e respiratória, também aos 64 anos.